Patrocínio Sebrae Amazonas. A lei das micro e pequenas empresas está mudando a vida de muita gente que passou a ser valorizada. Empreendedores locais que se regularizaram e que hoje são fornecedores do poder público. A Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, sancionada em dezembro de 2006, veio consolidar os pequenos negócios no Brasil. A lei ela traz benefícios muito claros para o empreendedorismo, para as pequenas empresas, para o fortalecimento do município, porque ela privilegia o comércio local. A implementação da lei ela cria instrumentos como a construção de editais específicos para micro e pequena empresa. Por exemplo, a lei prevê que as compras de até 80 mil ela tem que ser exclusivas da pequena empresa. Para isso acontecer, o município tem que regulamentar e implementar. Se ele quer comprar volume pequeno de até 80 mil, ele cria o edital e ele só contempla na participação micro e pequenas empresas. Um estatuto mais eficiente que está estimulando a vocação empreendedora do povo brasileiro, combatendo a burocracia e oferecendo condições favoráveis à formalização de empreendimentos, antes invisíveis para a economia e para as políticas públicas nas cidades do Brasil. Quando você regulamenta a lei e não tem a preocupação da implementação, fica muito vazio. Nós tínhamos um desafio para 2014 de implementar a lei geral em pelo menos 20 municípios, já chegamos a 30. Em 2015 queremos implementar 40 municípios. Geralmente, no início, quando nós falávamos em implementação, nós falávamos numa projeção de trabalhar 5 municípios por ano. Porque é difícil, não é fácil. Você tem que trabalhar o poder público para construir termos de referências contemplando a pequena empresa. Você tem que trabalhar o empresariado local na preparação desses empresários para serem fornecedores do poder público. O imposto pago pelas micro e pequenas empresas é fixo e mensal, R$ 37,20 para comércio ou indústria, R$ 41,20 para prestadores de serviços e R$ 42,20 para comércio e serviços. Esse imposto é destinado à Previdência Social e ao ICMS ou ISS. Os valores são atualizados anualmente de acordo com o salário mínimo. Contribuindo, o microempreendedor individual pode ter acesso a benefícios como auxílio maternidade, auxílio doença e aposentadoria. Basta que você diga a eles, tá, que ele não precisa ser informal nem trabalhar escondido para ter resultado. Ele pode se formalizar, trabalhar, contribuir e ter a sua parcela de lucro tranquilo, porque a lei permite. Cid começou a trabalhar no salão de beleza, mesmo com pouco espaço. Investiu no negócio, regularizou a firma com a esposa e já participa de pregões e licitações da prefeitura de Presidente Figueiredo. Mudou muita coisa porque, na verdade, que nem eu falei, a gente vivia anonimamente aí, né? A gente não tinha uma formalização. A partir do Sebrae estava fazendo parte aqui, fazendo visita para os comerciantes, na verdade, geral, né? Cabeleireiros, comércio varejista, todos os comércios. Então a gente acabou se formalizando aí. Através disso a gente participou de um pregão que chama na prefeitura, que é como fosse um leilão. Na verdade ele é inverso, em vez de a gente dar mais, a gente dá menos. Então, a gente foi agraciado por estar bem documentado, com documento em dias, e passamos aí e fazendo parte agora da prefeitura com ações sociais, pela prefeitura em comunidades carentes, né, na verdade, pelo trabalho da prefeitura agora. A gente deu uma melhorada no nosso meio financeiro, no nosso meio de vida, né? Então hoje a gente pode dizer que a gente é reconhecido por conta dessa formalização, de estarmos também reunidos aí junto para trabalhar, eu e minha esposa trabalhamos junto também, né? Nas ações, e isso foi muito significativo para a gente.
saímos do anonimato. Agora somos formalizados e sempre eu digo assim, que eu posso falar com pessoas que são empreendedoras também, que ainda não são formalizadas, e sempre indico, né? Olha, tem o meio de você se formalizar, ser, participar de algo, ser mais reconhecido, porque nós fazemos parte também de cursos do Sebrae, que oferece para a gente todos os cursos que chegam aqui diante. Nós somos avisados, então eu faço parte de todos os cursos de capacitação, atendimento ao cliente, de vários cursos já participei aqui em Figueiredo. Agora, o microempreendedor quer ampliar o negócio e até, quem sabe, abrir filiais do salão. Falei, eu nunca penso, eu nunca sonho só até a parede. Minha visão não vai até a parede, eu penso sempre além. Eu quero sempre pensar mais alto. Não pensar no que tem, simplesmente se limitar no que tem, mas pensar em algo maior. Eu acho que todo empreendedor tem que pensar dessa forma, em crescer, em pensar em realizar seus objetivos, que eu acho que todo mundo tem um objetivo de crescimento, e esse é o objetivo meu. E acredito que muitas pessoas que procurarem uma formalização, procurarem um acompanhamento, eu acredito que vão pensar diferente. A partir daí, vão passar a pensar diferente. Por quê? Porque nós temos acompanhamento, somos ensinados, somos capacitados através do Sebrae, que nos acompanha, né? E da Sala do Empreendedor, que tem aqui em Presidente Figueiredo. Os estados e municípios estão aderindo gradativamente às mudanças e à nova mentalidade da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa, que dividiu a história econômica do Brasil, antes e depois de 2006, ano de sua criação. Um marco para os que lutam diariamente para manter seu próprio negócio. Ednei é outro personagem dessa história de sucesso em Presidente Figueiredo. O microempreendedor individual já pensa em ampliar o seu negócio e participar de novos certames. A gente tem que estar todo legalizado, né? Receita Federal, FGTS, INSS, Prefeitura, né? Tem que estar todo legalizado, com as certidões todas normais. Hoje você tem um contrato de transporte, mas pensa em ter outros? Penso em ter outro. Hoje a minha empresa ela tem transporte, né? E tem comércio normal. A gente pensa em ampliar os negócios, né? Participar de outras licitações para acrescentar uma renda a mais. Quando você presta um serviço para o poder público, você presta com todo gosto, né? Com todo gosto, ou seja, você transporta crianças, né? Isso. Como é que está sendo esse trabalho? É um trabalho muito gratificante, né? A gente traz as crianças da zona rural para a sede, né? É um trabalho muito bom. E a orientação que você dá para os amigos empreendedores que ainda não tomaram essa decisão? É que se legalize, né, com sua empresa, tudo direitinho, para participar de pregões e ter uma renda melhor, né? A vida mudou. Mudou muito. Há alguns anos atrás eu estava com um ônibus alugado, agregado, né? Eu estava com as parcelas dos meus carros tudo atrasado. Depois que eu participei do pregão, eu coloquei o ônibus na minha empresa, tudo direitinho, deixei tudo em dias. Ou seja, dá para crescer. Dá para crescer. Então é importante ter essa visão de negócio, né? Isso, muito. E como é que é a participação do Sebrae nesse sistema todo? Olha, eu tenho feito vários cursos do Sebrae. Eu fiz um Empretec, fiz uns três cursos do Sebrae, muito, muito bom. Isso te deu uma nova visão de futuro? Totalmente. Como é que era o Ednei antes e agora? Muito melhor agora. A construção da Lei Geral mobilizou pequenos empresários do Brasil inteiro, representados por centenas de organizações e entidades de classe. O Sebrae no Amazonas é o órgão que capacita os empreendedores, ajudando também o poder público a se adequar às novas regras da Lei do Micro e Pequeno Empreendedor. A implementação da Lei Geral da Micro e Pequena Empresa é o início de um novo tempo para um grupo muito especial de brasileiros. São milhões de pequenos empreendedores que fazem da coragem, perseverança e otimismo a mola propulsora de suas atividades. A Lei Geral reconhece a importância desse segmento econômico, que abrange 99,2% de todas as empresas do país, quase 60% dos empregos e 20% do Produto Interno Bruto. Um leque de oportunidades que se abre para a regularização
de mais de 10 milhões de pessoas que vivem na informalidade. Transformar sonhos em realidade, montando o próprio negócio, é o caminho percorrido por quem acredita que tudo na vida depende apenas de uma decisão, que poderá levar à concretização de projetos antes engavetados por falta de apoio técnico. O Amazônia Empreendedora fica por aqui, mas é claro, você pode rever esse e outros programas através do nosso canal no YouTube, youtube.com/canalamazonsat. Vai lá na nossa fanpage e também curte, facebook.com/Amazônia Empreendedora. Até o próximo programa.